Vamos começar a aula. Hoje vai ser de matemática. Exatamente. Matemática é minha pior matéria. Ah, mas matemática é fácil, é só você prestar bastante atenção. Kit, matemática. Vamos, meninas, vamos começar? Pronto, Janete. Vamos começar com a revisão da última aula. Bela, a tabuada. Ok? Sim. Quanto é 8 vezes 8? 64. Muito bem, Bela.